No Líbano, os protestos contra o filme que para os muçulmanos insulta o profeta Maomé prosseguem na cidade de Trípoli, no norte do país. Pelo menos um manifestante morreu e vários ficaram feridos nos confrontos com as forças da ordem. Os manifestantes atacaram um edifício do governo e um restaurante de uma multinacional norte-americana, gritando palavras contra a América e contra a presença do Papa Bento XVI, que hoje chegou ao país para uma visita de 3 dias. A polícia usou gás lacrimogéneo e balas reais para dispersar os manifestantes que atacavam com pedras. Pelo menos 12 polícias ficaram feridos.